A guerra colonial em Moçambique tem como causa remota a luta pela conquista da África levada a cabo no após-guerra pelas potências mundiais, Estados Unidos da América e União Soviética, e como causa próxima o desejo de independência dos povos colonizados. Em traços gerais, a guerra em Moçambique pode resumir-se a quatro períodos bem definidos. Primeiro, a introdução da subversão e estabelecimento da luta armada com auxílio americano, o período de Mondlane, com a criação da Frelimo, que vai de 1962 a 65, com o início da luta armada em 64. Segundo, o período da substituição da ajuda americana pela ajuda comunista, que vai de 1965 a 69 e termina com a morte de Mondlane. Terceiro, a implantação da ajuda do Bloco Soviético, que vai de 69 a 71. Quarto, a construção de Cabora Bassa, que se inicia em 71 e vai até à independência. Eduardo Mondlane é um moçambicano, imigrado nos Estados Unidos, professor da Syracuse University e funcionário das Nações Unidas, casado com uma americana que recebe da CIA e de Kennedy apoio para criar, em 25 de junho de 1962, o movimento de luta contra a presença de Portugal em Moçambique, denominado Frelimo, Frente de Libertação de Moçambique, iniciando-se assim a primeira fase da guerra subversiva neste território. Mondlane tem ligações com a oposição ao regime do Estado Novo, mantendo contacto com Humberto Delgado e Henrique Galvão através da American Committee of Africa, um organismo dependente da CIA. Os incidentes sangrentos em Moçambique começaram com a morte de um padre da missão de Nagololo, em Cabo Delgado, mas os responsáveis são terroristas da União Nacional Africana, cuja sigla em inglês era MANU e não Guerrilheiros da Frelimo. O início da luta em Moçambique é, para a Frelimo, o dia 25 de setembro de 1964, com o ataque ao posto administrativo do Chai na área dos Macondes, seguido do assalto ao quartel de Moeda. Contra o colonialismo português, a conquista da independência total e completa de Moçambique. A guerrilha da Frelimo ultrapassa as expectativas de Mondlane e espalha-se por três zonas: Distrito de Cabo Delgado, Niassa e Tete. Em Portugal, o governo reage ao início da subversão armada em Moçambique, enviando novos contingentes para a frente que surge no Planalto dos Macondes. A população civil em Portugal, apesar de precariamente informada acerca da situação geral da guerra nas colónias, e particularmente em Moçambique, já não se manifesta em apoio à defesa da presença de Portugal em África, como acontecera com o início da subversão em Angola. Em vez de manifestações de júbilo e aprovação, surgem em público as manifestações de pesar, o luto, o choro dos que vêm partir para a guerra do ultramar, os seus filhos, maridos e familiares. Até ao estabelecimento da guerrilha armada em Moçambique, em 25 de setembro de 1964, o número de mortos em Angola, publicado parcelarmente em jornais diários portugueses pelas entidades oficiais, era de cerca de 800 homens, e um número de feridos e estorpiados que certamente atingia os milhares. O número de baixas em Moçambique, apesar de serem recentes os combates no norte, atingia já cerca de 120 mortos e cerca de 1 milhar de feridos. As famílias dos militares mobilizados, apesar de não terem o conhecimento pormenorizado do número, nem das circunstâncias dessas baixas, sem poderem, portanto, distinguir o número de mortos e feridos em combate do número de mortos e feridos causados por acidentes, sabiam, no entanto, através de informações pouco fidedignas, mas muito perturbadoras, que os seus familiares tinham, até nessa altura, muitas possibilidades de morrerem ou ficarem estropiados durante a sua permanência em África.
a subversão inicia-se no Planalto dos Macondes, em 1964. Depressa se espalha por todo o distrito de Cabo Delgado, tomando a forma de guerrilha com grande implantação no território e minando os itinerários. De tal forma que os aquartelamentos entre 1964 e 1969 estavam praticamente isolados. Como era o caso dos aquartelamentos e aeródromo base em Moeda. As colunas que saíam eram constantemente atacadas, necessitando de grande apoio da aviação para poderem fazer frente às flagelações e emboscadas em quase todo o distrito. Cabo Delgado era uma zona de grande atividade operacional, onde o número de baixas nas tropas portuguesas era muito significativo. Se tivermos presente que durante a Guerra Colonial, nas três frentes, Guiné, Angola e Moçambique, houve um total de 8.290 mortos e 26.233 feridos e estropiados, podemos ter uma ideia dos dramas familiares, dos problemas dos deficientes, de toda uma enorme massa de jovens entre os 18 e os 30 anos, não contando com os oficiais de idade mais avançada, que ficaram em 1974 com o Estatuto de Deficientes das Forças Armadas, mas que, ainda hoje, uma parte apreciável deles mantém ainda em contencioso alguns assuntos que não foram resolvidos. A partir dos ataques no Coboé, junto ao Largo de Iaça e a Olivença, próximo da fronteira com a Tanzânia, em 1964, a subversão armada espalha-se por toda a zona do Niassa, na região dos Nienges, o que obriga a aumentar os efetivos das forças armadas, que se mantêm em contínuas operações. As companhias e comandos começam a atuar regularmente com pessoal voluntário oriundo da metrópole e de Moçambique. São tropas com elevado nível técnico e psicológico na sua preparação, que estavam perfeitamente adaptadas à luta de contra a subversão e que tiveram os melhores resultados na sua ação operacional.
As companhias de comandos, que no ano de 1967 chegaram a Moçambique, ficaram aquarteladas no Lumbo e em Vila Cabral. Essa preparação e esses resultados operacionais eram tão importantes que o comando-chefe de Moçambique decidiu criar uma escola de comandos em Montepuez, utilizando voluntários de todas as unidades, tanto com pessoal oriundo da metrópole como moçambicano. Junto ao lago Niassa, em Matangula, a Marinha tem uma base naval, com lanchas de desembarque e unidades de fuzileiros. Na sua globalidade, até 1964, as tropas da metrópole iam chegando para rendições e até mesmo para reforço. Mas no seu conjunto, a partir de maio de 1964, o dispositivo começou a sofrer algumas alterações, havendo nesse ano um aumento de unidades destacadas. Em Vila Cabral, para além das Forças Armadas, atuavam com grandes resultados milícias dirigidas pelo Comandante Roxo, que utilizavam ex-terroristas e que conseguiam resultados extraordinários e apreensão de material e prisioneiros. Apesar do esforço das Forças Armadas, a subversão em 1965 alastra para Sul e Sueste. E em 1966, a guerrilha tinha atingido já a região de Marrupa, o que corresponde ao início da terceira fase da guerra subversiva em Moçambique. Os dispositivos militares portugueses reorganizam a sua estratégia ofensiva, desencadeando ações contínuas para fazer frente às novas posições que os guerrilheiros da Frelimo ocupavam no terreno. As progressões nas matas e nas respectivas zonas limítrofes continuam a ser efetuadas a pé, quando não há outro processo de atingir os objetivos aí acoitados. Mas sempre que possível, as unidades especiais são transportadas para junto do objetivo. Muitas das operações, com a ocupação e conquista de aquartelamentos da Frelimo, permitiam recolher informações sobre as ações que se pretendiam desenvolver. Estas ações foram possíveis em grande escala, com o aumento qualitativo e quantitativo dos dispositivos.